Fala pessoal, eu sou o Sheik. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar, para o nosso EAD Shake Trades, nosso EAD é www.shaketradesoficial.com.br. A gente faz todos os dias aí o estudo e acompanha o mercado junto com o pessoal. A galera que faz treinamento e a galera que não pode fazer uh, treinamento, acompanha junto na sala, tem bastante vídeo aí gravado, além do acompanhamento todos os dias junto ali, entendendo movimentação. Fazendo ali ó, o melhor aí do, do momento ali, né? Hoje, vamos dar uma olhada aqui no, no índice. Hoje a gente pegou o preço aqui, uma alta aqui top, né? Já pegou o preço abrindo o rompimento aqui, a gente comprou. Já fez o trade legal, já fez essa vendinha. Inclusive eu gravei essa venda aqui o começo. A gente fez essa venda aqui com o pessoal, né? Parcial, alvo. E novamente, uma comprinha parcial, alvo. Depois a gente segurou uma compra desse ponto até bater essa região, tá? E aí eu falei, pessoal, segura a compra para ver se ele vai romper aqui. Não rompendo aqui, olha só a importância do, de estopar e virar aqui, ó. Estopou, virou. E inclusive no estudo de ontem a gente falou dessa, dessa possibilidade, né? De ele dar essa queda para vir buscar o gatilho aqui. Então ele deu sensacional essa queda. Tá, se ele continuasse aqui, ia ser legal, mas é que ele vem buscar liquidez né, para trabalhar e o preço está em, tá em queda, rompeu o fundo, era necessário romper os fundos aqui para ele, ele cair. Né? Então ele veio, testou, não rompeu to esse, a, a linha principal e novamente voltou a cair. aqui legal! Excelente essa queda, muito muito boa de, de pegar, principalmente porque é meio de gatilho. A hora que ele passa desse ponto, ele vem igual um jato, tá? ainda mais depois dessa acumulação, não consegue. Ir. Subir forte, não pode entrar vendido aqui nessa região ainda, porque essa porrada que é muito forte, ele tira muita gente aqui, tá? Acaba tirando muita gente aqui. A gente espera ele dar essa puxada aqui para começar a vender, talvez, nesse fundo. Só que aí você anda ainda negativo. O ideal sempre é pegar o um rompimento nesses pontos aqui. Aí fica bem interessante, a gente consegue fazer uns trades bem legais. Tem que acreditar, tá? Quem, quem segue estratégia também tem que acreditar. Tá? Que a gente pegou rompimento legal na, nessa região aqui. Pegou é, pegou platino, pegou bad boy inteiro. Tá? Então tem que acreditar nisso aí para você começar a entender. Pegou platino aqui, pegou bad boy na metade, rompimento stop, já vi, deu o contrário, já vira e entra com ele. Tem, tem nada não, tá? Por quê? Porque enquanto a gente está consolidado, ele não dá o, o trade completo. A hora que ele vai romper tendência, que a gente segue. Principalmente se está no meio, está rompendo o meio aqui de gatilho, aí a gente vem forte com ele e fica bem legal, tá, pessoal? Aí você... O problema é assim, nesse, nesse meio tempo ali, o que, que acontece com qualquer pessoa que vai operar iniciante? Ou que está começando, ou que tem algum vício? A pessoa não acredita em alguma coisa que está vendo ou acredita na posição e acha que o preço vai para algum lugar. Quando você coloca esse bichinho na sua cabeça de achar que o preço vai para algum lugar, isso é muito ruim. Aí você fica teimando com o preço, teimando com o preço. E aí você não entende, não, não dá chance para a tendência falar alguma coisa para você. E quem manda é o preço. Você simplesmente faz e executa o que ele está mostrando para você. Você reage às situações que o preço mostra. Então aqui ficava muito, ficou muito claro aqui, ó, esse rompimento aqui. Se você não pegou a venda aqui, passando esse ponto, você não poderia deixar de de vir com ele, tá? A gente já tinha isso aqui desde ontem, né? Então, por isso que a gente estuda o um dia antes, revisem esses estudos para vocês conseguirem executar e ganhar dinheiro nesse mercado, tá? É interessante a gente saber executar, saber saber tirar o dinheiro daqui, analisar qualquer um hoje, um monte de coisa que a gente deixa disponível, e qualquer um sabe analisar. Agora, tirar dinheiro do mercado, é necessário ter as estratégias, a agir, Tomar o stop, fazer o que tiver que fazer ali para ganhar dinheiro do mercado. É necessário entender estratégias. O que a gente tem para amanhã? Para amanhã o preço pode continuar aqui, abrir. Ele pode abrir com gap aqui, né? Ele pode abrir com gap aqui nesse ponto, testar, tá? subir um pouco além aqui desse ponto. É, voltar, buscar aqui, trabalhar nessa região. Trabalhar, fazer mais ou menos algo nesse sentido ou e vir até, até mais aqui. Outra situação aqui é ele, ele abrir testando para baixo aqui, vir mais um pouco aqui, tá? Vir mais um pouco aqui, trabalhar mais um pouco aqui e trabalhar nessa região, inclusive pode voltar bastante aqui, tá? Inclusive se ele passar desse ponto aqui, ele pode voltar, voltar legal. Passou desse desse ponto aqui, ó. Ele pode voltar bastante aqui na, nesse ponto, tá? Então, assim, a gente tem essas duas possibilidades. Outra possibilidade que a gente não pode deixar de falar é essa queda enorme aqui, tá, pessoal? A gente está esperando isso aí, tá? Tá esperando essa queda enorme aqui. Já estava falando com o pessoal desde, desde antes de ontem ali na sala, tá? Dessa queda, se ele romper, ele ia descer forte até para buscar esse ponto aqui do 110. E aí, a tarde, ele veio, tá? E veio, veio bonito, tá? E tem que, tem que vir com ele. Tá? se não se acaba perdendo esse movimento, Por isso que eu falo, ele pode vir aqui, né, trabalhar nessa região aqui, tá, trabalhar nessa região aqui e ainda continuar uma queda praticamente dobrando esse movimento aqui para baixo aqui, tá? a gente pode ter esses movimentos, não sei se amanhã, não sei se se ele, se ele faz amanhã ou na sequência aí, mas ele, a gente pode ter essa essa continuidade, inclusive pode continuar direto aqui, né, enquanto ele não romper a linha de tendência aqui, a gente segue direto com ele para baixo aí. Ok, pessoal? Então, muita atenção aí. A gente vai segurando vocês na sala aí. Cara, queria parabenizar as pessoas que estão seguindo a risca no EAD. É uma galera que eliminou o loss da vida hoje, tá? Parabéns, parabéns por pegar essa compra legal. Parabéns por ter atitude nessa venda e segurou a venda inteira, tá? Parabéns por seguir o gerenciamento. Com poucos trades, ó, com poucos contratos aqui, as pessoas entraram aqui, ó as pessoas entraram aqui é, cara que tinha recém começado no trade tá cara entrou aqui com 10 contratinhos aqui é, tinha tomado 5 mil de stop na vida ele zerou o stop da vida tá teve gente que entrou pesado trader nosso aqui fez muito dinheiro ó meus parabéns para vocês tá isso aí demonstra que vocês estão estudando estão tomando atitude estão modificando a cabeça a gente modifica a gente vai melhorando e a gente vai crescendo a gente tá se livrando de, de, de coisa que atrapalha. E aí vocês vão crescendo, vão evoluindo, tá? Tira o operacional fraco da cabeça, tira o operacional ruim e vai para cima do preço, vai para cima, vamos fazer dinheiro. Vamos dar uma olhada no dólar agora? O dólar aqui também sensacional, tá? Um dólar sem palavras aqui hoje a gente aqui. O dólar foi foi perfeito, né? Então é desde o começo aqui. Quando ele, ele pegou assim e buscou a buscou a alta aqui, a gente já trabalhou com ele legal aqui. Pegou uma venda legal, pegou toda essa venda aqui, ó, a hora que ele acumulou, tá? a hora que acumulou aqui, a gente pegou toda essa venda aqui. Tá? A gente pegou legal essa venda aqui até esse ponto. Tirei a galera aqui, ó, 20 pontos de trade. Tá? Pegamos essa compra legal também aqui, parcial, alvo. Tá, fica esperto, pegava ali, demorou, né? Fez parcial uma vez. A gente trabalhou aqui ó. só nesse range aqui. Pra quem trabalhou só nesse range na parte da manhã aqui, ganhou muito dinheiro. Tá? A gente tava com esse rangezinho aqui, ó. Só comprando e vendendo suporte e resistência até o quê? Até ele romper. O que, na, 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 na teoria aí, que as pessoas falham na teoria. O que, que ele fez? Testou, rompeu e foi embora. E aí você só vai. Só vai com o preço, acabou, ó. maravilha. Então assim, mas antes disso ele ficou preso E a gente tinha um alvo depois Nesse ponto aqui, ó, do 63 Se eu não me engano, 64, passei pessoal 64, 63, antes de sair da sala E aí passou, quem tem estratégia Segue a estratégia e Segue com o preço, enquanto não romper A linha de tendência, a gente vai embora com ele E o que a gente tem aqui Para amanhã? Para amanhã o dólar Também ele pode vir buscar essa região aqui Voltar aqui, trabalhar nesses pontos Fazer inversão aqui Ele pode trabalhar aqui, fazer a inversão mais uma vez testar aqui nessa região, passou, pode trabalhar e buscar mais uma alta aqui. Se ele não não passar desse ponto, mais uma vez ele pode acumular aqui de novo, tá? E fazer uma expansão, se ele for fazer uma expansão. Então a gente segue a tendência com ele aqui, só sobe para buscar esse esse ponto acima aqui, tá? Rompendo este fundo aqui, ó, rompendo este ponto aqui, ele pode vir trabalhar aqui nessa região aqui, ó, tá? Pode vir trabalhar dentro desse gatilho nessa região aqui. Ele precisa romper este ponto abaixo, ok? É isso aí. Vamos, vamos esperar e ver o que, que a gente tem. Ah, mas ele pode corrigir tudo. Ah, o mercado faz o que ele quer, né, pessoal? Se ele voltar desse ponto aqui, continuar rompendo esse fundo, beleza? A gente, a gente volta com ele, né? O mercado faz o que ele quer e a gente a gente só obedece. A gente só obedece se ele ficar trabalhando aqui depois, a gente só obedece e vai vindo com ele, tirando nosso proveito do mercado aí. Tá, mas excelente, dias assim são excelentes e, e quando as pessoas pegam esse direcional aqui é perfeito. Só não pode estar com viés, né? Não pode estar com viés. A gente vai com o preço, segue, segue a tendência, observa os mercados, toma o stop no momento certo, espera encaixar a estratégia e vai embora. Parabéns a todos os traders do nosso DAD. Tamo junto. Vamos para cima. Galera do, do online, daqui a pouco solto mais conteúdo para vocês aí já. O segundo módulo. E ó, vai ser top. Tamo junto. Valeu, abraço, pessoal.